Muito boa noite. Altar, que estiveram reunidos em congresso, o poder local quer continuar a conversar com o governo. Reunidos também esteve o congresso do CDS, aprovou o novo programa e novo nome para o partido. Socialistas também em atividade. O PS quer a revogação da lei dos disponíveis. E quanto à Europa, bom, as perspectivas para os anos que aí vêm não são das mais animadoras. São assuntos que vamos desenvolver já a seguir. Autarcas estiveram reunidos em congresso, o poder local quer continuar a conversar com o governo. Foi aprovado ontem, por unanimidade, uma resolução que prevê o retomar do diálogo com o poder central. Mário de Almeida, o presidente da Associação Nacional de Municípios, quando dava início à votação, avisou. Quem esperava ver radicalismos na postura dos autarcas, enganou-se. Na Póvoa do Varzim decorreu o congresso do CDS. Foram aprovados novo programa e novo nome, CDS. PT, Partido Popular. Para trás ficou o antifederalismo, substituído agora por aquilo a que pode chamar um federalismo funcional. Socialistas também em atividade este passado domingo. O PS quer a revogação da lei dos disponíveis e já está mesmo a preparar um projeto de lei para apresentar na Assembleia da República. O projeto foi divulgado ontem no encontro entre socialistas e trabalhadores da função pública e aborda matérias como a necessidade de promover medidas voluntárias de descongestionamento associadas a uma regularização da situação de tarefeiros e contratados a prazo, bem como uma limitação das novas admissões. Assuntos apresentados por João Proença, secretário nacional do Trabalho do Partido Socialista, o mesmo dirigente do PS, defendeu também a criação de mecanismos de promoção da mobilidade que terá de ser reforçada, mas não com os atuais mecanismos que, para João Proença, visam apenas criar condições para os despedimentos. Um projeto de lei do PS a apresentar brevemente ao Parlamento. Quanto à Europa, as perspectivas para os anos que aí vêm não são das mais animadoras. Para já, em termos económicos, os peritos da Comunidade Europeia dizem que 93 vai ser o mais negro dos últimos 10 anos. O crescimento não vai ultrapassar os 0,8% e o desemprego vai atingir 10% da população ativa. Economistas e políticos são ambos da mesma opinião e hoje dias só lá para 1994. Mesmo assim, a Comissão Europeia, menos otimista, só prevê melhoramentos no mercado de trabalho a partir de 96. Autarcas estiveram reunidos em congresso, o poder local quer continuar a conversar com o governo. Reunidos esteve também o congresso do CDS, foi aprovado novo programa e novo nome para o partido. Socialistas também estiveram em atividade, o PS anuncia que vai exigir a revogação da lei dos disponíveis. E quanto à Europa, as perspectivas para os anos que aí vêm em termos económicos não são das mais animadoras. A informação volta dentro de uma hora, até lá continua a ter uma muito boa noite.